A Secretaria da Receita Federal informou que foi alterado o prazo final de entrega da declaração do Imposto de Renda Pessoa Física. Para quem ainda não fez ou busca informações, a dica é fazer a declaração solidária para ajudar avosos. A Receita ampliou o prazo para a entrega da declaração de Imposto de Renda. Agora a data final é no último dia de maio. Para quem não quer deixar para fazer tudo na última hora, já pode fazer. No Centro de Atendimento ao Cidadão, o SEAC, no Aracaju Park Shopping, no bairro Industrial, é possível contar com o apoio para fazer a declaração de forma gratuita. O horário de funcionamento do SEAC está das 8 às 16 horas, de segunda a sexta. Tanto o SEAC Park Shopping como o SEAC Rio Mar. Rodoviária, turista e o Peixoto lá em Itabaiana está das 8 até as 13 horas. Para ter acesso ao serviço é preciso atender alguns critérios, entre eles o de receber até 3 salários mínimos. Aqui são feitas apenas declarações simplificadas. O serviço só é prestado via agendamento. E o cidadão precisa levar a declaração anterior, comprovante de residência e outros documentos que são informados no momento da marcação. Já aqui no Shopping Rio Mar, você também pode ter ajuda para fazer a sua declaração de imposto de renda. Para ter acesso ao serviço, basta apontar a tela do seu celular para este QR Code e você vai estar enviando pelo menos R$15 para a Associação de Voluntários a Serviço da Oncologia em Sergipe. Avosos. A ajuda é muito importante nesse momento que nós estamos vivendo. A Avosos assiste atualmente cerca de 470 pacientes de 0 aos 21 anos de idade. Nós oferecemos diversos serviços e benefícios para esses pacientes, tanto cestas básicas, medicamentos, exames, todos os serviços da equipe multidisciplinar. Então nós temos consulta com a dentista, com a psicóloga, com a fisioterapeuta, com a nutricionista. Então tudo que esse paciente precisa durante o tratamento dele, né, na oncologia, a gente vai estar oferecendo. Todo real é muito bem-vindo e vai ser empregado em uma ação para garantir a uma criança ou um adolescente uma assistência de maior qualidade. Para aquelas pessoas que possuem rendimentos tributáveis até R$30 mil ano, ou seja, no ano de 2020, ele pode vir aqui e fazer a declaração do imposto de renda. Rendimentos tributáveis. Qual seria esse rendimento tributável? É o que paga imposto. Ou aquelas pessoas que possuem rendimentos isentos, ou seja, que não pagam imposto de renda, até R$50 mil pode fazer a declaração do imposto de renda conosco também. O George Flan estava com dúvida e já aproveitou para usar o serviço no primeiro dia de funcionamento. É uma forma de esclarecer, né, algumas dúvidas que nós temos a respeito de como declarar o nosso imposto de renda.